Só para repassar e ficar marcado na live. Então você pode utilizar NFT para gaming. Você pode utilizar NFT para wearables e para o mundo fashion, onde o pessoal está fazendo esses links entre arte digital e arte física. Então tem esse link acontecendo. Né? Os DeFi de NFTs já tem. Ah, comprei lá, gastei. O exemplo que daqui, gastei 5 milha no meu CryptoPunk. O que eu posso fazer com o CryptoPunk agora? Já tem os DeFi aí onde você coloca esse CryptoPunk como collateral, como garantia, tá? Para tirar o dinheiro e usar o dinheiro em outros investimentos. Então, os DeFi. E já tem DeFi também que está fracionando o, o NFT. Então, você já tem fracionamento de NFTs, você já tem é, plataformas surgindo no mercado para utilizar o NFT que você tem como garantia e pegar esse recurso em dinheiro de volta e fazer outros investimentos no mundo cripto, tá? Isso está acontecendo já é, e acho que vai ser muito mais comum no futuro próximo. Para eventos, Tiqueteiras... né? Onde você chega no evento, link do site para acompanhar junto. Eu vou pôr o site aqui no chat, tá, Thomas? Tá aí no chat. Então tá aí o link eventos pô você poder chegar num evento eu só acho que é o futuro também da dos tickets né de evento é você fazer um ticket que é único exclusivo você chega lá no evento escaneia o QR code prova que você possui o ticket e entra e é um ticket que é impossível fraudar cara só você tem o um ticket para o evento né o ticket pô, você pode comprar pode dar direitos então você vai lá e consome pega uma, uma bebida Pega uma lembrancinha, tal, porque o ticket pode te dar direito a essas coisas, e pronto, cara, e você acaba. Isso eu falo desde 2015. Quando eu comecei a palestrar, quando eu lancei Original mai falava de Colored Coins, falava dos potenciais de uso de tokens né? de, de de dessas criptomoedas que a gente nem chamava de token na época, né? tinha a gente usava outros nomes, esses outros tipos de ativos que poderiam te prover. Acesso a lugares, né? Acesso a lugares. Então, esse tipo de coisa pode ser muito interessante, está sendo muito pouco explorado, mas acredito que vai aumentar. Plataforma, comunidade, essas coisas que a gente já faz aqui no Morning Crypto, é, lembranças do Morning Crypto, lembranças do episódio 100, um badge, essas coisas de relacionamento todas. Cara, podem acontecer e vão acontecer mais. A gente já tá fazendo aqui, né, no nosso lado. Morning Crypto. Acessar metaversos, acessar terras virtuais. Eu recebo todo dia aqui Upland no meu, no meu Brave, né? Você ter terras virtuais. São terras mesmo. A terra, o um pedaço de terra é um NFT. No futuro será a nossa casa. Nossa casa física, de verdade. Não será uma casa de metaverso. Ser uma, um terreno de metaverso, será um terreno físico mesmo, né? Que ser um NFT na nossa identidade. Você quer provar a propriedade? Ah, quero vender. Você pega e passa e vende esse NFT para outra pessoa, né? Então, começou no mundo digital, identidade digital, falei ontem sobre isso, né? Identidade digital. É, NFTs de influência, né? como eles estão chamando, né? É, por exemplo, para recompensar o número de followers, é, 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 é o que eu acredito que as redes sociais num futuro próximo. Ó, YouTube, o que, que o YouTube dá pro cara? O YouTube dá a plaquinha, né? Chegou lá em 10 mil, 100 mil viewers, será é, inscritos? Um milhão de inscritos e por aí vai. Eles mandam uma plaquinha, né? Plaquinha bronze, plaquinha prata, placa dourada, diamante, por aí vai, né? Pra que fazer isso no mundo físico, minha gente? Pra que? Eu quero, eu quero ser recompensado aí pelas mídias sociais com NFT, cara. Me dá um badge. Faz o que a gente fez no Morning Crypto. Badge pros founders, badge de supporter, badge de top viewer. Cara, e assim, eu sei lá. eu acho mais legal. Eu tô, eu tô totalmente imerso no mundo digital. Eu acho muito mais legal fazer esse tipo de badge, né? Então, o Twitter já vai integrar NFT e acabar com o perfil fake. É, é, na verdade, vai acabar com o. o ele vai tornar. A gente, a gente viu aqui, a gente falou disso aqui no Morning Crypto, né, Despa? Ele vai é, validar se você é dono daquele NFT, daquela imagem. Então, a imagem do seu NFT pode vir. Um, um NFT que é seu da, do, da, da sua coleção. Da sua, da sua coleção. E aí ele lista a, as coleções que estão na sua, na sua wallet. né Mostra suas coleções, mostra seus artigos de arte. Né? Então, o NFT ele vai muito longe. Vai muito além da arte. Né? E música. Cara, você pode comprar uma stream que vai ser um NFT e é seu, cara. O Top Shot já está vendendo melhores momentos, né? Esses caras aí do, do Flow fizeram o Top Shot, levaram o NFT. Foram eles que levaram o NFT com uma parceria com a NBA. Pegando os melhores momentos daquele jogador que você curte, fizeram um NFT e estão vendendo. Então o cara guarda com ele o artigo digital. Assinado. E o mais importante, assinado pelo ídolo. Assinado pelo ídolo que eu acho que é a parte mais importante, né? No mundo antigo, o pessoal pedia para assinar o boné, assinar a carta de medic. Eu pedia no mundo de mágicos para assinar o meu baralho, né? Pegava aqueles mágicos que eu sou fã, pedia para o cara dar um autógrafo numa carta do, do, de baralho que usava para fazer a apresentação. É, você pede para jogador de futebol assinar a camiseta, jogador de beisebol para assinar o taco. A assinar chuteira e por aí vai né por aí vai no mundo digital o cara assina com NFT assina um NFT assina uma lembrança digital que só pode ter sido assinada por aquele cara porque não dá para fraudar nessas coisas do mundo tradicional você ainda tem que pedir para um especialista verificar se a assinatura não é fraudada porque o cara tem que ver a... Quando que fez? Qual foi o ano? Como que ele assinava? Aí ele puxa um monte de documentos que tem a assinatura do cara naquela data, naquela época, para saber se é compatível ou não. Ver se o cara estava tremendo. Se usa todas aquelas técnicas de verificar assinatura, né? Com assinatura digital, assim, ó, um segundo, verificada. Ou é ou não é. Ponto final. Ou foi assinado pelo cara ou não foi assinado pelo cara. Acabou, né? Então acaba com fraude de assinatura. E você torna essas recompensas, essas lembranças, esses colecionáveis muito mais bacanas. Eu acho, né? Eu acho. É, manda reconhecer firme em cartório, né? Tem gente que, tem gente que quer manter isso, né, Rodrigo? Tem gente que gosta de ir no cartório, pelo jeito. É a galera que curte. Pelo menos os caras do cartório estão querendo forçar você a ir mais no cartório, né? Invertendo a lógica. Até o que a gente conseguiu digitalizar, agora você tem que ir no cartório para digitalizar o documento e autenticar não faz sentido nenhum. Não faz sentido nenhum. Bom, registros médicos serão NFTs na sua na sua na sua wallet, né? Propaganda, você pode receber NFT propaganda no NFT e, cara, você pode ter esse NFT te dá acesso a posts, né? É, é uma forma. Você quer ter acesso a conteúdo X na minha plataforma? Tem o um NFT X. Que vai te dar acesso, o outro NFT não dá. Esse aqui dá, né? E por aí vai. Então, tem um universo sendo desenvolvido. A galera que tá iludida achando que a ah, NFT, esse monte de JPEG aí que eu copio e colo, ou, ou do botão direito, salvei, é meu. Hum, vocês estão de, sinto, sinto lhes informar, mas vocês ainda estão na gruta e, e e lutando contra a luz. Na hora que vocês saírem para a luz, meus amigos, vocês verão que os NFTs são um universo à parte e com um potencial monstruoso.